Tem a palavra, deputado. Senhor presidente, acho que eu, agora sou o último, tem que falar menos. É, entre as propostas não vai ter a PEC 37, não, vai de volta? O motor já olhou, o Ministério Público já olhou. Bom, eu quero parabenizar os nobres representantes que aqui estão. Eu acredito que foi substanciosa as informações. Essa subcomissão com certeza vai estar bem acessível a receber as sugestões, até para que possamos melhorar a nossa legislação. Na verdade, não vou repetir o que já foi falado, as informações foram importantes. A preocupação nossa é sobre a questão dos bens desses cabeças do PCC quando são pegos aí. Afinal de contas, esses bens que são patrimônios altíssimos, já se mexe alguma coisa ou eles continuam sendo intocáveis? Ou então alguma coisa às vezes aparece, outras são escondidas. Essa seria apenas a minha pergunta. Mas indo a Minas Gerais, Minas Gerais tem sido também um referencial que não foi falado aqui no sistema de prisão chamado APAX. E as APAX têm sido assim, tem sido algo que tem demonstrado um certo percentual altíssimo de recuperação de presos de uma forma completamente diferenciada. Se bem que dizem eles que chamam de barriga de mãe, você só sai uma vez, se o preso quiser fugir, ele vai fugir. Mas é um sistema bem interessante, eu acho que já são mais de 30 unidades que funcionam em Minas Gerais. 37. E até o meu estado, Pernambuco, nós tivemos pessoal nosso de segurança indo lá visitar. Havia até a ideia do saudoso Eduardo Campos de introduzir uma APAX lá em um dos presídios que está sendo construído, mas está parada a obra agora. Os senhores foram visitar a APAX em Minas Gerais? Eu fui visitar. Visitei pela comissão aqui de drogas e combate ao crime organizado. O ano atrasado, acho que é importante, se bem que não é muito divulgado esse sistema, mas eu vi que ali nós temos bons exemplos de recuperação. Se fala muito aqui do pessoal preso, liberdade e tal, e lá existem os três sistemas, não tem policial, a chave está na mão dos presos, quem quiser fugir, foge. Agora, parece-me que, o que me chamou a atenção foi que um dos juízes, ele esteve lá nos apresentando cerca de 40 pessoas condenadas, 60 presos condenados por ele, e penas altíssimas, e ele disse outrora não teria coragem de ficar junto de um preso, daquele que ele condenou, mas naquele momento ali ele mostrava que o sistema funciona tão bem que ele estava entre eles, ficava no meio deles sem ter medo de nenhuma retaliação. Então acho que é um sistema importante, como Vossa Senhoria é a lei de Minas Gerais, pode dar maiores informações, acredito que o momento já está, estamos perto da reunião, mas a minha pergunta é por que não se divulgar mais? Alguns deputados aqui conheceram por força de comissões, mas a nível nacional eu acredito que se houvesse uma divulgação desse sistema, nós teríamos uma outra forma de recuperar presos, até porque dizem que a escola do crime está nos presídios, mas eu acredito que tem aqueles que estão lá, reconhecem as suas falhas, os seus crimes e querem se recuperar. Existem aqueles que, na verdade, não querem nada com a vida, esses aí, acho que se pudéssemos melhorar o sistema de tempo dele na prisão, seria melhor. Tem 2 minutos, presidente? Tem. Rapidamente. Para quem não conhece o sistema APAC, é um projeto católico do início dos anos 70, criado de maneira experimental. A sigla APAC significava originalmente amar ao próximo e amar a Cristo, um projeto católico, feito por um padre, esqueci, me falhou o nome.